Joel, oi. Quando o cara tem dinheiro sobrando, como é que é os pneus que ele bota pra estourar? É cabeludo. Eu gosto é do cabeludo. Isso aqui é a fumaça especial. É, mano. É. Vou mostrar o motor do carro de serinha ali. Olha isso, é um menino pequeno que anda um carrinho de controle remoto, aquilo ali, ó. Ah, mas desligou o carro, velho. Mas não é possível. Chegou perto. E aí? Vai botar pra chupar gasolina ou não vai? É. Oi? Vai botar pra chupar gasolina ou não vai? Pra acabar o tanque. Aí sim, não, não, busca mais ali. Posto ali, eu tá? Vou esperar um menino chegar mesmo, deu. Tá pegada dentro da pica. Eu acho que é o chofé. É o devido a chofé. É, não tá pisando assim não, velho. Tem que amassar ou suai? Tem que acelerar com os dois pés. Os dois pés? Eu só ando em carro que tiver com pretinho, não é? Não, que sabe? É. Entrou, a pampa tá suja, mas o pretinho tá. Pepazinho, mano. Você colocou uma fornalha aqui ou o que, que é aqui no motor? Um pedação de fogo, meu velho. É um. Turbininha da bicha. Como é que chama? Ah, tá. A turbina é igual da patinete, meu velho. Diferente. .50. Master Power, meu velho. Ela chega a suviar. Patinete, pô, pergunta o que é aquilo que você tá vazando no intercooler. Eu falei, né? É diferente a turbininha dele. Como é que a turbininha? Pula a minha ali agora. Pula a minha. Nossa, ô, oh, PH, dá uma travada nesse close que o Sirinho deu aqui agora, chupando a língua. Como é que é? Mesmo? Mas você tá. Tem quanto tempo que você cobrou? Nunca mais, não? Certeza. Vai dar pra investir. Ah. Aqui respeita, papai. Já funciona? Aqui respeita, é original. Aqui é original, papai. Ó. É piloto? É, ó. Tirou a caixa na água, tá ótimo. Olha o drone lá, ó. Olha lá, o drone tá acompanhando a caminhonete, ó. Olha lá. Olha o dronezinho. Piloto Joel, meu velho. Aí bota sem dó, meu velho. Ó, taca a marcha no tanque. É a chuva chegando aí com a caiação. Olha o Renatinho lá dentro.
Tá marcando o menino do drone aí também, pessoal. Pazinha aborrecida essa. Trouxe a barraca do GFM ali na montanha ali, ó. Tá com dó não, Joelzinho. Aí, pensando num golzinho verdureiro, meu. Sabe? Aí, papai. É de verdura, hein? Mamãe. E esse daqui é bonitinho, antigo, com borra. Oi, esse aqui tá com mais mola que a patinete. Se liga. Ei, papai, esse aqui dá pra colocar do lado da Judite, mamãe. Ó o Mike Pinturas. Ei. Fala que esse carro aqui não dá certinho com a Judite. Olha aí. Tem um plastiquinho aqui pra não... Esse aqui alugou pra alguém que deu certo, muito certo à frente, não. Frente, baixo e fundo alto. Não, eu falei que aqui os carros aqui é estilo verdureiro. Ó. Mamãe. Olha aí a saveirinha aí, ó. Saveira do Brasil oficial, mano, velho. De arrancada. Ah, o serente tinha um desse aqui, ó. Igualzinho esse. É, lá tem a pista de drift. Aqui tem a de arrancada. E lá, não sei de que é não. Mas é igual eu falei, é no meio da terra. Lá um tromba-tromba. Vou perguntar o nome certinho pra estar falando pra vocês aí. Se liga no Parangolé. Mamãe. Dá pra colocar uma badana aqui de 1,30m de altura. Terra bocão. Aí, irmãozinho da Judite aí, 93. Mano, ó, véio, agora aquele golzinho ali, tem boca não, só olha lá. O fundo é alto. O fundo é alto, velho. Olha lá, ó. E a frente, pode colocar o spoiler pra não ir nos encontros. Aqui dá uma massa, um lameirão e três foguinhos. Se liga. Aí. Esse aqui tem borboleta. Hã? Esse aqui tem borboleta. Pra botar a pegada de acordo mesmo. Agora me explica aí, meu velho. Isso aqui é cano PVC. Que tranquilo. Olha um cano PVC aqui, Renati. Me explica. Esqueci, não é ar-condicionado, não. Você é arborizado. Você é o motor desse gol, onde que é? Retrovisor ali tá igual os vidros patinete, cheio de adesivo. Não dá pra ver, não. Só dá seta. Tem onde passar a marcha no bidon, velho. É, olha, ela agora é borboleta, meu velho. É modernagem. Aqui é esquisito mesmo, deve ser esquisito. Aqui eu acho que eu liguei ele, ó. Hã? Uai. Vou levar. É seu, tamo. Tamo, tá de presa? É presa. É no arroba? É no arroba. Vou levar ele no arroba, então. Vou marcar você, pode ficar tranquilo. Até então, um corcinho lá pra vocês aí. Arrancado também. Sergipano. Olha o síndrome lá dentro. Olha, esse menino já é petecado, ele vai chegar com o cérebro dele tudo torcido, ele vai parar, meu. Ele vai parar, meu. Que onda é essa, meu irmão? Agora tem que rodar mais devagar, porque afinal, foda não é mesmo. Agora você falou com os meninos. Olha lá agora, eu não sei se... Cadê o ganso? Cadê que dá? É petecado que ele vai mais devagar. Essa chuva.
Certeza. É da minha. É da minha. É da minha, meu velho. Tem boca, não. Opa! E acho que o pneu tá novo, então, se arremessando. Pois é, ué. Bravo demais. Ele tá dando ela devagarzinho agora. Já tá pegando, já pega a mãe, ó, da velocidade. E ó, que ele pega a mãe. Embaçou, viu? Alô, Cedro! Ó. Lá vai nós de novo aqui, né? Agora com chuva. Agora com chuva, pra ficar papá, né? Tá? Quem tem limite é município, não, velho. Não volta a pegada. Nature to walk on before the sun goes down. Now put your keys between your knuckles and the poison. Isn't it funny how we love it up the night of it? When there's nothing funny here. Sick intuition that they taught us so we won't freak out. We hide our figures doing anything to shut them out. We find a way to ease the tension so it don't go south. But there's nothing funny now. Isso aqui é a praga das mulheres, a chuva, né? Não pega, não. Aí voltou bonito. Tá? Vai, vai. Vai, tá indo. Vai, o carro é brabo demais, né? A chuva escorrega rápido demais. Vai botar a pegada. E aí, Ciro? Vai massa agora. Vai massa agora? Vai papá? Relancia agora. Certeza, Mike Pinturas. Bota a pegada então, sim. Bota sem dó. A pampa do Tião choveu nela. Olha lá. Tem que ele pegar meu boné, ele com a cabeça tô molhada já.
Ô, Júlio. Ó. Fala pro Sirim que tem que botar sem massagem. Tá com dó, viu? Tá com dó, não tá? Agora, ó, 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 ó. Começou a esquentar o pé do homem. É que tem que quebrar a mola, o pé dele tá meio travado. Bota sem massagem, bota sem massagem. Não é de plástico. Intuition that they taught us so we won't freak out. We hide our figures doing anything to shut them out. We smile away to ease the tension so we don't.